sabia que a equipe estava precisando de mim. A gente sabia que ia pegar uma grande equipe, uma equipe que trabalha bem, que valorizou bastante, cara, essa vitória nossa. A gente sabe o quanto esses 3 pontos para nós é importante. A gente ganhou do time que estava invicto, o time mais falado da competição, não é à toa. Mostrou, o Águia Negra mostrou, mas nosso time na raça, na vontade, sabendo das nossas limitações, a gente lutou do começo ao fim e conseguiu um grande resultado. A última defesa, no último lance ali, né? A defesa mais difícil, na minha opinião, né? Bola por cima, você fez em 2 tempos ali, né? Defesaça, né, Rodolfo? Pô, cara, essa semana, até comentei com o Alemão, falei, Alemão, essa semana a gente treinou demais. E a gente fez um grande trabalho. Chicão, um cara que já me deu um prêmio lá em Santa Catarina. Na última competição que eu disputei lá, como o melhor goleiro da competição. É um cara sensacional. Então ele também tem um pouco do mérito desse meu trabalho, meu e do Alemão também, que é um grande goleiro. Que eu tenho certeza, quanto mais o Tilico precisar, ele vai dar conta do recado.